Você tem um desejo, uma vontade, você está com algum problema e que você está considerando isso impossível de resolver? Você sabe que eu costumo dizer que nada é impossível para aquele que crê, né? E existe uma reza muito antiga que nós chamamos de Rosário Apressado. O próprio nome já diz, Rosário Apressado, ou seja, a minha reza para apressar aquilo que está parado. E aí, você pode rezar para o que você quiser. Você pode rezar para sua vida financeira, para sua vida amorosa, você pode rezar para sua saúde, ou seja, você pode rezar para o que você quiser. Nosso vídeo de hoje é um vídeo que já faz um tempinho já que eu estou querendo trazer aqui para vocês, que é um Rosário Apressado de Santo Antônio. Mas, querida, Santo Antônio, ele não cuida só das causas amorosas. Esse Rosário Apressado de Santo Antônio é uma reza muito antiga mesmo, lá do Catimbó, né? Lá da Jurema Sagrada, que eu trago essa reza para vocês no dia de hoje. O que que você vai precisar para fazer essa reza? Apenas que você faça. Você não precisa ter o rosário aqui, né? Porque o meu rosário, gente, ele é grande. São 150 contas. Agora, se está chegando aqui agora e ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Deixe o seu like, deixe aqui nos comentários a sua graça alcançada, o resultado que você teve com esse rosário apressado, que eu sei que vai ser muito positivo. Então, deixa aqui nos comentários, não esquece de deixar o seu like. Se você não deixa like, o YouTube vai achar que você não quer mais receber vídeos aqui do canal. E aí, o que que acontece? Você acaba, né, não recebendo mais vídeos aqui do canal. Então é muito importante você deixar o seu like e se inscrever no canal. É uma consulta de tarô, rituais espirituais feitos por mim aqui na Casa Maria Madalena. É só você encaminhar uma mensagem. Meu WhatsApp tá aqui na tela, tá certo? E esse rosário apressado, gente, então você só escuta eu rezando para você. É rapidinho. Você vai conseguir o que você quer, eu tenho certeza disso. Quantas vezes você pode fazer essa reza? Quantas vezes você desejar? Você pode fazer um dia, você pode fazer 7 dias. Rosário apressado, eu sempre gosto de fazer por pelo menos 9 dias, tá? Por pelo menos 9 dias. É isso que eu gosto de fazer. Qualquer lua, precisa acender vela, querida? Não, só a reza mesmo, tá? Não tem horário específico, pode ser um horário que você melhor tem para você, pode ser em qualquer lua, pode ser dentro da sua casa, pode ser qualquer pedido. E aí eu quero que, se possível, você deixe aqui para mim o resultado que você alcança. É muito importante. Por que que é importante a gente ver resultado, né? Para aumentar a fé das pessoas, que às vezes a pessoa tá ali tão sem fé, né? Não tá acreditando em mais nada. Aí vem o seu comentário falando que conseguiu alguma coisa, a pessoa se renova, não é verdade? Então vamos lá para o nosso rosário apressado. Olha, 150 vezes. Rosário apressado de Santo Antônio para resolver qualquer tipo de problema, qualquer tipo de caso, seja ele amoroso, pessoal, financeiro. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, e o que eu pedir ao meu favor acontecerá. Pode fazer agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, o que eu pedir ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou, tudo que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que pedi ao meu favor. Diga agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu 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 ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor.
Fale agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pedi ao meu favor. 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 Beato rogou, beato pediu, beato alcançou. Tudo que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Faça agora novamente seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Alcançai-me, Santo Antônio, que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo o que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que eu pedi ao meu favor. Faça agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que eu pedi ao meu favor. Fale agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Faça agora novamente o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Faça agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu a Santo Antônio, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Faça agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Alcançai-me, Santo Antônio, o que pediu ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Faça agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Faça agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Beato rogou, beato pediu, beato alcançou. Tudo que pediu ao nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio o que eu pedir ao meu favor. Faça agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor.
Alcançai-me, Santo Antônio, que eu pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, que eu pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, que pedi ao meu favor. Alcançai-me, Santo Antônio, que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu ao Nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que eu pedi ao meu favor. Faça agora o seu pedido novamente. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Alcançai-me, Santo Antônio, que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu ao Nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Faça agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Beato pediu, beato rogou, beato alcançou. Tudo que pediu ao Nosso Senhor, assim alcançarei de Santo Antônio, que pediu ao meu favor. Faça agora o seu pedido. Alcançai-me, Santo Antônio, que pediu ao meu favor. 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 Alcançai-me, Santo Antônio, o que pedi ao meu favor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia dai-nos hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo mal, que assim seja. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bom, eu espero que essa nossa reza do Rosário Apressado tenha te ajudado e que te ajude cada vez mais aí na sua casa, na sua vida, em todos os momentos da sua caminhada. Meu nome é Cigana Kelly, espero que você tenha gostado do nosso vídeo de hoje. Tchau, tchau.